Vou até pedir licença para trocar uma palavrinha com vocês, já que esse é um momento importante e dá início ao nosso evento. Porque nesse momento, Daniel, aproveitando não só a possibilidade de estar ouvindo e reiterando as palavras do presidente Rodrigo Matheus, a gente aproveita, eu vou pedir até para o Tonho para ele me dar uma mãozinha, né? A Petrobras, eu pedi uma mão, Tonho, pô, vai, como é que você vai fazer isso para mim, Tonho? A Petrobras produziu também, gente, um almanaque contendo uma visão geral sobre o folclore na região do Triângulo Mineiro. Presidente, mostra aí para aí, ó. Vê aí, presidente. Gente, vamos pedir para o pessoal para filmar aí, para vocês verem de perto. Olha que beleza. Esse produto também é um produto produzido pela Petrobras que nos auxiliou a formar este, que é um almanaque que contém uma visão do folclore da região do Triângulo Mineiro. Será distribuído às escolas e bibliotecas, que foi elaborado pela Fundação Cultural. O seu objetivo é valorizar as tradições culturais que foram aqui registradas, a Folia de Reis e a Congada, gente. Viu? Uma salva de palmas para a nossa querida Petrobras. Tá ok?